Ó, não tem nem um minuto que eu acendi a fogueira e ela já está desse jeito. Como eu estou em Xambala, né, e o fogo é o elemento, né, muito importante na terra. Tanto é que quando descobriram o fogo, ficava um tomando conta da chama, né? Então, o meu fogo vai muito bem, obrigada. Que às vezes demora a acender, tá frio, né? Olha que lindo esse fogo. Deus abençoe. Eu pedi permissão às 4 direções e ao espírito do fogo. O sacerdote, ele tem respeito a tudo, né? Então ele tá muito bonito. Eu mesma estou admirada. Estou fascinada com o meu fogo. Fogo da vida, fogo do dinheiro, da saúde, fogo sexual, seja lá que fogo for, mas eu estou muito apaixonada por ele. Viu? Foi tão difícil, eu fiz o mingau, fiz a sopa, limpei a piscina, andei atrás de cachorro o dia inteiro. A vizinha resolveu implicar com o cachorro, não sei se hoje ela está com problemas. Me xingou, fiquei com a perna bamba. Depois eu me alinhei, pedi a Deus para resolver essa questão que já está passando dos limites. Olha o fogo, olha a gatinha. Apreciando o fogo, eu não tinha visto, coisa linda. Ela está dentro da cabana, ó. Muito bom isso, olha que fogo lindo. Gostei muito. Fracassado é quem não tenta. Vim para cá, não cortei lenha por causa do coração, não fazer esforço nenhum, que foi a ordem do médico. E quem quer fazer as coisas faz. Eu coloquei a lenha grande mesmo, depois a gente vai chegando para frente, não precisa ter elegância, basta ter boa vontade, né, de fazer as coisas. Quanto tempo que não se faz um fogo aqui. Glória a Deus, graças a Deus que nós conseguimos fazer. De novo, fracassado é quem não tenta andar com fé. Eu vou, que a fé não pode falhar.